Ei, é índio. Ei, vamos lá, tu te baga fé de mim. Vamos te baga fé de mim. Eu vou te ligar aí, eu não vou. Então, só foi que I will do better for you. Don't think baga fé. Bem, eu vou te dizer que eu vou te dar um pouco de louco. Eu vou. A ver, é de sass now. We hand sass now. É isso aí. Quilo chalela.